memorável, subiu com muita galhardia. O povo jaúense demonstrou seu amor ao clube. Que a segunda divisão antigamente era muito forte. O 15 era praticamente imbatível em casa. Sempre assim, no primeiro lugar, depois... Nos últimos jogos, na final assim, quem ganhasse uma fora seria campeão. E foi. Ganhou em São João, na Boa Vista contra o São Joanense, 2-1. O 15 ficou campeão da segunda divisão e foi disputar o rebolo contra o Jabaquara em 1952. Não era só ganhar o campeonato, tinha ganhado o último ainda. Ganhou de 5-1 em Jaú, perdeu de 2-0 em Santos. E o Guanchuma fez o gol do jogo decisivo. Estava 1-0 para nós em Campinas. Acabou o jogo, terminou, houve um problema lá, uma confusão. E não terminou o jogo. Acabou 1-0 para o Jaú. A gente não gostava muito de jogar em Jaú. Primeiro porque o time do Jaú era muito bom. E segundo, que dentro de casa ele era quase imbatível. Né? Eu me lembro que era um jogo importante. E o Horacito me marcava bem, danado. Baixinho, mas grudava. E naquela época ele já saía por apoio. Nesse jogo, o Pelé não jogou. Eles fizeram uma marcação muito forte, principalmente no ataque do Santos e no Criolo, né? O Pelé foi um gênio. O Pelé era... Olha, eles falam que a gente jogou muita bola, né? Nós, eu e outros aí. Ele estava na nossa frente, acho que uns 10 mil anos. Me considero um privilegiado porque eu vi de perto, durante 12 anos, as barbaridades que ele fazia. Ele era fora de sério. Não, ele não tem. Eu joguei contra ele, futebol de salão, o Kleber. Futebol de salão. A bola não pulava, ele dava chapéu, cara. Tinha 4 caras em Bauru. Ele dava chapéu. Esse jogo que nós jogamos em Bauru, perdemos de 5-1. Ele fez 5 gols. Não há igual, nem vai haver. Ele era bom. Só que aqui no 15, quando ele veio jogar, o japonês marcou ele em cima, ele não fez nada. Eu me lembro no dia seguinte, de uma foto do japonês com aquela pose de back central assim, e uma foto menor do Pelé embaixo das pernas dele, assim, ele com aquela pose de xerife, de zagueiro central. Em 67, o 15 pediu licença para a federação para não disputar o campeonato dos próximos anos e desmanchou o estádio Arthur Simões. O montante arrecadado no loteamento, o 15 acertou parte do seu débito e transferiu a sua sede. Eu vi essa arquibancada que está aí, eu vi os próprios pedreiros terminavam o serviço deles, vinham aqui, assentavam os tijolos para terminar essa arquibancada. A construção do estádio começou em 1971. Foi contratado o grande arquiteto Vilanova Artigas, que foi também quem fez a rodoviária de Jaú, que é um marco na arquitetura nacional. Aí eles entraram todos por aqui. Imagino que as pessoas que contrataram Vilanova Artigas e todas as outras que queriam participar desse evento, que era a chegada do grande Vilanova Artigas para fazer o estádio do 15 de Jaú, e eles vieram andando aqui. Isto era um cafezal, não tinha nada disso, era um cafezal terrível, muitos pés de café, e essa terra de Jaú, essa terra vermelha, era um barro, terra roxa, né? Terra roça, como se diz, e essa terra vermelha tomava conta de tudo aqui. E eles vieram andando, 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 até que a certa altura deram-se por conta de que o grande Vilanova Artigas não estava mais com eles, não estava mais no bolo. Aí eles olharam onde é que está o doutor, onde é que está o doutor, e viram, olharam para trás e viram Vilanova Artigas sentado, assim, nessa posição, aqui nesse lugar onde eu estou, exatamente aqui, sentou-se Vilanova Artigas. Aí todos disseram, doutor, o que aconteceu? O que houve, doutor? E o Vilanova Artigas levantou o queixo, ele estava todo de branco, terno branco, de linho, chapéu branco, levantou-se, olhou para cima e disse assim, aqui, o estádio vai ser aqui. Uma coisa que chamou muito a atenção foi a recuperação do 15 de Jaú dentro do campeonato. Ela começou a se dar, ou ela se deu, a partir do jogo do Corinthians, que nós vencemos de 3-0. Onde nós conseguimos fazer o jogo fácil, que era um jogo difícil, né? E houve uma invasão da nação corintiana, foram mais de 8 mil torcedores de trem, de ônibus, de carro, invadiram o Jaú, 4 horas da manhã, 6 horas da manhã, eles estavam na missa da igreja, invadiram com a bandeira, uma coisa de louco. A cidade chegava cada 5 minutos, entrava um ônibus carregado dos torcedores do Corinthians. Então o Jaú foi invadida naquele domingo. Esse jogo foi um jogo da consagração, não só minha, como do 15 todo, sabe? Entendeu? Foi a união do pessoal, foi um time que batalhou, brigou o tempo todo. E mostramos que o 15 cantou de galo no seu terreiro. Nós acordamos, a hora que eu fui tomar, né, desci para tomar o café, e eu vi embaixo da xícara uns recortezinhos de jornais provocantes. O Geraldão promete fazer gol, o Palinha quer ser o artilheiro. Aí nós fomos pro almoço, e tinha uma mesa comprida do almoço, uma bandeira do Corinthians uns 4, 5 metros atrás da nossa. Aí nós nos recusamos, o Gali, que era o capitão do time, lateral direito, eu, o pessoal, não, aí não vamos. Aí fomos em cima do psicólogo, ele falou, não achamos que era ele, o cara é maluco. Ninguém entendia muito o que era psicologia, principalmente no esporte naquela época. Mas aí o grupo já estava embriagado pelo aquele ódio do Corinthians, e nós aí almoçamos, fomos para a preleção, ele deu uma reforçada forte, pegamos a perua, que em 2 peruas, e fomos para Jaú, campo cheio. Eu lembro que a primeira bola que meteram para o Palinha, meteram de costa, né? O Sabará chegou, mas deu uma pegada nele, levantou quase 1 metro para cima e caiu. E o Palinha era muito invocado, ele levantou dando de dedo no Sabará, mas no que ele deu de dedo, chegou eu, o Olavo, o Gale. Você cala a boca que hoje você vai morrer. Então esse era o clima que nós entramos para aquele jogo. Porque a gente já estava com o Corinthians travado aqui na goela, que não descia nem água, sabe? E não foi outro resultado, senão 3-0. Ganhamos de 3-0 do Corinthians, foi uma coisa, acho que talvez uma das maiores zebras que existiram no futebol. 15 de Jaú, és glória e tradição. Tua história é tão bela, de amor e união. Salve o 15 de Jaú, orgulho da cidade. Ganhando ou perdendo, nos enche de vaidade. Ha ha!